Thank you.
Quero. Ostile, ostanga. Allo kungali na unchawalo, kama uya salisa. Kwati salisa. Kwati salisa. Kwati salisa. Ya. Akaterno le kulu. Kama la. Amém. Amém. Padre irmão, este é o coro da igreja. Aquele que deseja participar é só ir com o maestro, maestro Celso e maestro Bernardo. É só se apresentar aí. O maestro Celso está no condomínio C, na suíte Master 7. O maestro Bernardo está no suíte, está no condomínio A, no suíte Master 9. Então, aquele que deseja estar nesse grupo coral, é só se apresentar a esses dois sítios. Ou, se não, por acaso, pode ser aqui mesmo, começando daqui mesmo, se aproximando a eles depois do culto. Amém? Amém. Neste momento é o momento que vamos entrar num outro momento. Eu vou pedir com que possam ler a palavra de Deus para ofertarmos na casa do Senhor. Assim diz a palavra de Deus. Cada um contribua segundo propôs no seu coração. Não com tristeza ou por necessidade, porque Deus ama ao que dá com alegria. Amém. Amém. Aloko etira ina. Ina etirela Yesu. Aloko etika ina. Ina etikela Yesu. Ita ya wisa. Sikuli mwana. Ita ya
Quando nos chamaram aqui, quando nos convidaram aqui, não disseram que nós vamos para a missa. Não disseram que nós vamos para o velório. Nós queremos fazer festa para Deus. Queremos que o céu se levante a favor desse lugar. Nós queremos colocar. Podemos fazer na força humana. Lá no livro de João, o Senhor fala, capítulo 15, 7 em diante, versículo 5. Nada podes fazer. Então, toda manifestação que acontece nesse lugar, existe um dedo invisível. Está movendo cada coisa. Então, eu quero pedir nosso amado, não pode dar uma razão aí. Aleluia! Amém! Aparenta ser mito mundano. O
Como se fosse criação mundana. Mas é bíblica. Entra sido pelo próprio Salomão. Que diz que a união faz a força. Essa palavra é uma palavra muito poderosa. Eu costumo me espelhar com as formigas. São tão pequenas, mas conseguem mover um pedaço de pão que você não pode imaginar. Mas tudo aquilo para o sustento durante muito tempo. Então quero apresentar esta comitiva aqui. Esta comitiva é homens de Deus, homens na qual eu respeito pela dedicação, esforço que eles têm dado para com a igreja, em nosso Santo Senhor Jesus Cristo. É Jesus Cristo. Então, vou dar um espaço a eles, aí eles estiverem. Ou seja, mais rápido possível, se eles vão falar um idioma, é que a maioria deles não falam a nossa língua. Então, enquanto eles falam com a língua deles, um irmão vai interpretar. Aleluia! Em poucas palavras, vamos ser grandes irmãos, Deus abençoe. Aleluia! Amém! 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 Estou muito alegre nesta bela manhã. É uma enorme alegria, é um milagre eu estar aqui presente. Pastor Samuel. Agradecemos imensamente ao nosso pastor Samuel, porque Deus usou a ele obras tão gratificantes. Deus usou a ele como uma ponte para que pudéssemos chegar aqui, neste lugar. Amém. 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 Aleluia. Amém. Eu estou a ver a glória de Deus neste lugar. Aquilo que eu imaginava ou pensava deste lugar não é o que é a realidade. E não é que hoje é a primeira e a última vez, não, mas sempre viremos para aqui. Eu creio perfeitamente que Deus tem um plano maravilhoso para a vida de toda a gente que está neste lugar. Pertenço à igreja pentecostal de reavivamento em Moçambique. E sou um líder de jovens lá em Zipeco. Que Deus possa nos abençoar. Amém. Da juventude lá em Zipeco.
É conforme ele havia falado, eu também não esperava ver essas coisas que eu vi aqui. É louvo a Deus porque vocês não perderam. Vocês ultrapassaram os limites ou das coisas que podiam vos entristecer. Mas entraram mais para obedecer e glorificar a Deus. Deus possa vos abençoar. Gostaria de deixar aqui uma palavra de Isaías, capítulo 61, para vocês. Então, mais tarde, depois de tudo, poderemos ler e entender o que, que esse capítulo quer dizer, para sermos breves ao ouvir a palavra de Deus. O irmão, Deus possa vos abençoar. Amém. Amém. Estar aqui com vocês. Deus possa vos abençoar. Amém. Amém. Conforme os meus companheiros disseram, estamos a vir da igreja da EPRM. Ele chama-se Emmanuel Freeman. Estou muito feliz de vos ver. Eu creio sem dúvidas que Deus conhece cada um de pessoa que está aqui. Deus possa nos abençoar. Impossível. Então creia na tua vida que Deus ele vai operar e está operando. Amém. Vocês me conhecem, meu nome é Domingos Mapaz, eu sinto-me em casa quando estou aqui convosco, são todos vós, meus irmãos, que vos amo muito. Vem da mesma igreja de Iperemo.
Ele vem representando a liderança da igreja. Eles me mandaram para dizer a vocês que vos amo e sempre oro e intercedo por vocês. É por essa razão que a juventude da localidade de Zimpeto, da mesma igreja, organizaram uma pequena mensagem. Ali como usa cubana, nem usa cubano, mania. Poderão ver depois do culto. Nítima, nem usa chuco, mas bacunda. Como um sinal de que vos amo muito. Aleluia. Deus já pensou em nome de Jesus. Aleluia.
6:12. Capítulo 6, versículo. Segunda Samuel, segunda. Segunda Samuel. Samuel pediu muita desculpa para Deus.
tempo. E Deus disse: estamos em Jerusalém. Samuel! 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 Não é a mim! Ai, mina. Não é a mim! Ai, mina. Que esses homens! Ela só baba não é lá! Ou seja, não é a ti! Ai, uena. Que esses homens! Ela só baba não é lá! Rejeita! Pago e alegre! Mas é a mim! Também, mina! Samuel tentou negociar com Deus! Samuel até derrubou a cabeça dos meus a dizer para Deus! A dizer as coisas! Não, Deus! Põe na escola! É que este povo! Se me aconselhou! Não entende! A nossa suficiente! Não entende! A nossa suficiente! A isso! A leis! Aquilo! A Luciana! Samuel! Não adianta tentar massagear. É um rei. Colocar o rosto. Que respeite. Levar com meleca. Onde está o rei? Tabanhita, Rossi. Aleluia. É Israel. A Israel. Existia um homem. Existia um homem. Que tinha um filho. Segundo a Bíblia. Diz que este homem. Tinha um filho. Que era o mais bonito. De todo Israel. Está bem que livresse. A Bíblia diz. Saul. Não existia homem. Em Israel. Que se podia comparar. Com Saul. De tão bonito. Ele é só chão de sangue só. Não é só todo Israel que carregava sozinho. E ele não chama Israel. Aleluia! Aleluia! A história foi andando. A história se esfala. A Bíblia diz. A Bíblia é rachada. Deus mandou Samuel. Vamos chamar de Samuel. Para ungir. Nessa cada cova. Saul. Saul. Saul é ungido. Saul é como ele. A Bíblia diz. A Bíblia é rachada. A partir do momento. Que foi cantado. Que apresentaram Saul. Sabe como é que está Saul? Ao povo. O povo não duvidou. As coisas chamam de suma o cara. Ok, ok, Arishim, Shaurei. Eles disseram que essa é a estatura de um rei. A posição é de rei. A beleza está na posição. A altura já não tinha. A mulher já não tinha. O corpo já não tinha. Esse merece ser rei. O povo começou a aplaudir. Saúl se viu. Saúl se viu. Há pessoas na vida. Há pessoas na vida. Que estão preocupados com a aparência. Não, não, não. Cuidado com a aparência. A aparência é terrível. Quando as pessoas já aparecem, não. É muito perigoso. Se não fosse novo, aí vai chegar a chorar. Aí vai chegar a chorar. É tudo que é político por fora, é político por dentro. Tenha cuidado com isso. Saúl reinou. Saúl afundiu. Mas era um homem hipócrita. Agarrado a um nós temer. Hipócrita. A um nós temer. Deus tentou lhe dar chance. Vamos lhe dar um pouco de cama. Mas não prestava. Cadeirada. Por que não prestava? Tudo que você escolhe no pensamento do homem nunca vai dar certo. Acho que você não entendeu. Tudo impasso. Tudo impasso que você escolhe na particularidade humana. Sem Deus não vai dar certo. Pode tentar. Pode tentar. Não vai dar certo. Sem Deus. Nada poder passar. Você tem que liderar para o que diz. Até o final da vida ali, né? Pequeno mesmo. Foi gatana. Saúl pegou, pegou, pegou. Saúl achou, ele achou, achou. E Deus se esquema. Disse não. Se chama não. Já não dá. Já sai na vez. Vou agora. Me dá fama a ser. Se escolher. Me alanga. Um homem. Ao adunga. Segundo meu coração. A mulher, menino e a menina. Pega isso, pega. Como alessa, como alessa. Pega a igreja. Como alessa, careca. Os homens da terra. A mamãe não sabe. Escolhe as coisas por aparecer. Balanga os filhos. O bom é que você não a terra atrás já vai os meus filhos aqui. Parece como apresentou meus amigos. Disseram para ele. Com a língua deles. Ele me lavou. Ninguém cabe de pastor. Aleluia. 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 Depois vai dar Isaías 53. Vai entender o bocado do que
estou a falar. Aleluia. Amém. Eu disse para o irmão: cuidado com as aparências. As aparências enganam. Eu sei de que há homens aqui que não são casados. Vamos sair daqui para recomeçar uma vida. Cuidado com as aparências. Estamos a entender? Cuidado com as aparências. A beleza é de Deus. A feiura também é de Deus. Aleluia. Aleluia. A beleza vem de Deus. Mas no mundo moderno que nós estamos hoje, também as mulheres são mais bonitas fora do que dentro. A babassati baixou um bocado. O corpo exterior, a beleza exterior, nos chama atenção. Mas cuidado, não toda comida jogada na casa é jogada por fada, às vezes tem veneno. Aleluia! Amém!
vão cair. Mas tudo isso, por conta da aparência, aquele corpo de fora, todos nós nos chamamos a atenção. Estou falando com um homem. Todos nós nos chamamos a atenção. Mas cuidado com as coisas que estão acontecendo. Mas dentro de Moreira, está se irmão, meu pai, o bom, ao carro, às vezes não é visível. Não, não é nada, se for algo, não é boneco. O que é visível? Geralmente não é bom. Então você tem que perceber. Então falei o nosso precisa. Deus, Chiquembo, ele vai escolher Davi. Na casa de José. Um homem pobre. Ele foi para lá, Samuel. A família de Samuel. Quando Samuel estava para ungir. Samuel era para lá. Carregando seu frasco. Foi para um homem. A família estava nula. O mais grande de todos. Meu amigo, o mais velho. Querendo tornar o olho. A sua mulher não foi esse. Chamamos a Ena. Já não tenho mais. Existe um mas é pequeno. Está a dar de comer cabrinho. Não vale a pena. Samuel manda chamar. Samuel era o melhor para me ganhar. Quando traz Davi. A Bíblia não sou eu. A Bíblia diz que Deus testificou na hora no coração de Samuel. Você que é considerado prisioneiro, o enorme tem alguém que não tem valor na sociedade. Deus está de olho com este velho. Deus está de olho com este velho. Deus está de olho com este velho. Aleluia. Não feriam pessoas como Amado Gil. Não feriam pessoas como esses homens aqui. Largar-se aos afazeres. Para virem aqui. Que visitar na força humana. Há um dedo no céu. Deixamos nossas igrejas aqui. Não fomos ao culto. Viemos aqui hoje para trazer essa palavra para você. Dizer para você: ainda não acabou. Ainda não. Ungiram Davi. Davi era um menino concentrado. Pobre, mas muito humilde. Davi começou a servir Saul. Saul, quando percebeu de que Davi tinha algo estranho, começou a ter inveja. Diz a Bíblia: Saul foi possuído por demônios. Já não conseguia se controlar. A única pessoa que conseguia expulsar demônios na vida de Saul era Davi. Sabia disso? A única pessoa que sabia e conseguia expulsar demônios era Davi. Dos milhões e milhões de homens que ele tinha. Davi não orava. Pegava a flauta. Jesus. Chegava a tocar, demônio já abandonava. Todo aquele está na presença de Deus. Não importa o que ele faz, se Deus é com ele, o inferno vai ter que tremer. Às vezes virava
boa pessoa. Ele está bem. É bandido. Eu vou te meter numa demônio. Quando ele é preto, bate os demônios. Já é um não bom. Já é uma boa pessoa. Um bandido. Ele tentava matar Saúl. Davi. Mas Davi, muitas vezes, teve a oportunidade de matar Saúl. Mas não matou. Porque temia o Senhor. Temia a palavra. Que está escrito no livro de Salmos, no Egito do Senhor. Nenhum homem pode tocar. Só Deus. Aleluia. Amém. Entende uma coisa? A Bíblia. O tempo vai passando. Saúl morre. Saúl morre. Davi. Ele já é um gigante rei. Antes de morrer em Saúl. Ele não é no reinado. Quando ele entra no reinado. A arca. A arca. Que representava Deus. Israel. Havia sido roubada. Escuta isso. Se a arca é Israel, da humana arreca Israel. Deus não se manifestar. Chico é uma chica de comer. Israel tem arca. Israel não é uma arreca. Não era nada. Era escravo. Ali. O que é a arca? Pintina arreca. Arca é uma espécie quadrada. Arreca em chus não, vai para trás. A madeira. A plava. Era pintada a ouro. E por cima tinha uma tapa. Chegou lá por uma tapa. O nome dessa tapa chamava-se propiciatório. Chamava-se propiciatório. O nome dessa tampa chamava-se propiciador. Tinha quatro pontas e dois querubins por cima da tampa, um olhando para o outro. Então isso era colocado na tenda da revelação que Deus mandou Moisés para construir. Então essa arca representava Israel. Deus dizia: se a arca estiver convosco, significa que eu estou convosco. Mas se a arca não estiver, eu não estou. Os inimigos descobriram. E se nós levamos a arca, esse povo é fraco. Mas quando a arca estivesse lá, Israel, só de gritar, a vida diz que o chão tremia. Está entendendo que nível é esse? Só de gritar Israel, a terra tremia. Os inimigos já destrutaram. Eles deixavam as suas armas. Eles se entregavam. Vamos te bater agora. E até os mais sábios. Os inimigos mais inteligentes. Vamos te bater. Levavam armas. Vamos te bater. Eles se matavam. Não sei se entende. Antigo de porque era um povo cheio de Deus. Davi entra. A arca não está lá. Davi tem que batalhar. Ele fala com seus homens: vamos à busca da arca. Diga por quê, pastor? Estamos muito fracos. Amplifique a voz. Diga por quê, pastor? Por quê, pastor? Por quê, pastor? Esta é a pergunta. Porque a preocupação de Davi era a arca? E matamos os chineses de Davi era a arca. Pergunta por quê? Por quê? Mais uma vez, por quê? Por quê? A arca era um símbolo para Israel. A arca era um símbolo para Israel. Não era somente uma caixa pintada a ouro. Ainda em caixa, nem pico em ouro. Dentro daquela caixa, existiam os ensinos sagrados. O maná. O maná. A tábua da lei. E a vara de Arão. Três utensílios importantes. O que é maná, pastor? O maná era a comida que Deus dava a esse povo. O que é a tábua da lei? Representa a palavra. E com ela, a vida. O que é a vara, pastor? A vara de Arão era um pau. O povo discutiu Israel. Não acreditava que Arão era homem de Deus. E Deus disse: para crer de que ele não é homem, todos vocês cortem varas. Cortem varas. A vara que for a crescer sem ser enterrada no chão representa o meu homem. Colocaram de Arão ali. Começou a sair senhores. Isso é o que é o homem de quem? Yeah.
Davi percebeu. Davi já disse assim. Que ainda que eu seja rei, agora o menino novo arroz. Se a arca não está aqui, meu pai ainda lhe pode não sou nada. Aí não. Porque se a arca não está, não temos a palavra. Aí na rita. O maná. Ou seja, não temos o maná. Ele é o que? O que o maná representa? Dependência de Deus. O que é dependência de Deus? Todo homem, toda mulher que vive na terra come e bebe. Se ele é tem sabedoria, nunca vai comer, beber, se agradecer a Deus. Por que agradece a Deus? Porque ele sabe. Porque ele tem. Não vem dele. Há uma mão que põe com comida para que ele possa comer naquele dia. Esta representação do que é do maná. O que é a vara? Inova. Vara representa a autoridade do poder de Deus. A está a autoridade do meu matimba. Evangelho sem autoridade não flui. A evangelho não matimba. Funciona. As diz. Funciona. As diz. Mas não vai fluir. Cada sua da comer. Quer dizer, irmão, se você é um trabalhador, honesto, que lê a palavra de Deus, então o trabalho está a fluir na presença de Deus. Mas se você vive no mundo da burla, burlar não é uma empresa lá. Agora você me sai com a foto da gente da foto com. É barraçada tudo isso. Nada funciona nisso. É, ou seja, nada flui nisso. Pode funcionar, mas não vai fluir. Há pessoas que vivem, às vezes, com um conselho. Com um conselho. Que está fazendo burlas. A pessoa vem à igreja, mas vive de burlas. Irmão, escuta uma coisa. O dono da igreja é Deus. Mas o que eu quero te dizer, se você não tiver o intuito de querer mudar, para mim, vai melhor vir à igreja. Ah, não pode deixar. Repita comigo, diga cadê no mundo ninguém. Há pessoas que nem conseguem dizer, diga cadê no mundo ninguém. Cadê lá atrás, na banda, cadê no mundo ninguém. Cadê no mundo ninguém. Essas pessoas podem ter entrado 5 vezes aqui. E eu não amacava, não vou ganhar 5 amacabas lá. Mas nunca muda. Cambá, batinho. Porque cadê no mundo ninguém. Macava, gera, tinha. Porque mudei a palavra de Deus. Eu vou pregar o contrário. Vou entregar o que eu tenho que entregar. Ainda que seja o último dia. Vou entregar essa palavra. E sair do assunto. Não vai ter meu pescoço comprometido no ar. Porque tive que esconder algumas verdades. Quero ser um Micaias aqui. Aquele homem que desafiou o rei Saúl. Vem a Gabi. Falando as verdades. Igreja do Senhor. Estou falando uma palavra muito poderosa. Esta arca representava a verdade da igreja. O que tem de irmão que entra na igreja, mas não tem verdade? A sua boca está suja de mentira. A mulher afana. Não, não, não. Enquanto é afana. Não somos. Cada um em cada um. Ah, pastor, nunca é uma menina. Não, pastor, é meu amigo. É teu amigo. Mas já não falei na uena. Imagina, é igual a você. Amém. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Deus só está com os olhos abertos com aqueles que querem mudar. Deus te ama.
Você entrou aqui por causa dos seus problemas. Você está querendo alimentar esses seus problemas. O teu sonho de ver tua família na sociedade. Pode não acontecer. Vocês só saem aqui se Deus permitir. Ué, não. Não é juiz, não é diretor, não é advogado que vai assinar para vocês. Deus, Deus é que permite para que cada um saia aqui. Amado Domingos, fique de pé para te ver os irmãos. Ele estava aqui também. Esse irmão aqui é testemunho. E deu muito tempo aqui. É conhecido aqui. Se você, ou seja, se não fosse a vontade de Deus, você ainda estaria. Mas se você saiu, não é magia negra, não é linha que veio de Israel, não é água que vem de onde, quem te tirou? Mas Deus, Deus. Então estou para terminar a palavra. O tempo já não me permite. Quero dar um conselho a toda a igreja. Vou parar daqui para me ver. Querida igreja, eu quero dar um conselho a todos. Há uma coisa só que pode vir a liberar a tua vida e mudar a tua vida. Ou Deus, ou nada. Geralmente as pessoas querem servir a Deus, mas para lá o que nas coelhas? Eles querem ajudar a Deus. A linguagem das nossas mães antigas. Eles cometem os funetes. Dizem que você tem que ajudar a Deus. Mas não, não fuma lantar. Ajuda a pessoa que não tem força. Deus não precisa de ajuda de ninguém. Se são linhas, ali no pomar, ali no pomar. Eu vou te dizer que quando está branco. São trazidos para os brancos. Quando não quer uma nanga. E dizemos, se fores a dormir, ninguém. Encosta no fogo. Não fuma quando for já entrar. Quando for chamar. Chipe de paquetinho. Mete no bolso. Twist a canela. Quando o juiz falar. Chimane. Aperta. Chimane. Aperta. Aleluia. Amém. Quando o juiz começar a falar. Não fumava isso a sua mulher. Aperta. Mas que vai te ajudar? Está com fona. O que é tranca uma coisa? Está perdendo seu tempo. Já fala com zarrapo. É melhor você fumar do que. Já fala em quatro. Que é a mesma coisa. Aleluia. Eu te digo uma coisa. Será que um chico? Antes de mandar o sinto saco de ficar lá. Eu não vim aqui para te obrigar você deixar. Eu não vim para obrigar ninguém a deixar. Mas não vim para o sinto saco de ficar. Estou trazendo também da palavra. Você que decide. O erro não tem que se quer servir. Ou não quer servir. Fica até dentro da igreja. Está na minha safira. Existe na minha safira. Agora na minha safira. Não vou me surpreender se isso acontecer. Mas também quero dar forças aos meus irmãos. Para mim, a Bíblia diz que nossos irmãos são aqueles que servem ao nosso. A Bíblia diz que uma coisa para mim, uma coisa lava. Não serve para você. Mas sim para onde? Aos nossos irmãos. Uma coisa vai. Que estão se esforçando. Lava-te de que ele é. Eu sei que não é fácil. Não, você vai ser. Parar de fumar. Você é um grande, era um grande fumador. Não é fácil. Parar de beber. Enquanto você é um grande pedrão, não é fácil, mas tudo é possível. O difícil não significa impossível. Impossível não significa difícil. Aleluia! Amém! Então, querida igreja, para a sua querida, eu vou usar 10. Se você fumava 10, um treinamento que você pode vir a fazer. Ela imagina o que numa entra. Sábado de força, em alta, entra. Entra se esforçar, fumar 5. Um zumba, 2. Amanhã começar a fumar 2. Mas não condena! Mas orando! Você vai ver o que vai acontecer! Porque agora o cara vai cair! Nós estamos convertidos! Julgamos muito aqueles que fumam de água! Acaba, nós temos Jesus! E não conhece ainda ele! Pensamos que a coisa é a boca que vai acontecer! Mas há pessoas que querem largar fumar! Vamos fumar, mas não de verdade, eu sei diante de Deus! Há pessoas que querem deixar de fumar! Mas não estão a conseguir! Porque além do ouvir, para o fortalecimento! Nós, como a igreja! Julgamos muito essa gente. Além de dar força a essa gente. Eu te dou a minha mão, irmão. Te dou a força. Ore tanto. E lute tanto. Deus é fiel. Você vai sair dessa vida. Amanhã você será isento. Aleluia. Amém. Aleluia. Amém. Davi era
ele entendeu. Davi é nosso discípulo. Não adianta estar na igreja. As coisas enxugam para ninguém querer que não tenha a palavra. Louco não é rico. Muitas das nossas igrejas lá fora. Mas ninguém vai te querer que te arrinar. Já não prega uma palavra. Abaixo o meu rico. Tudo está convertido ao dinheiro. Eu posso te enxugar, camarada. A verdade sumiu. Antes em Amalá. Três coisas. Selecionaram. Que já não se prega. Nas nossas igrejas lá fora. Que te arrinar. Justiça. Abulá. Juízo. Abulá. Conselho. Justiça. Abulá. Justiça. Abulá. Juízo. É, abulá isso. Juízo. Abulá isso. E fidelidade a Deus. Já não se fala mais sobre isso. A maioria das coisas é convertido em dinheiro. Por isso as pessoas olham para a igreja, confundem com o banco. Vai falando isso no banco. Quando chega aqui, ela ganha. Quando chega aqui, ele quer enriquecer. Não é assim. Aí sou analista. Aleluia. Amém. Igreja do Senhor. Querem que é rosto. Peguemos a palavra. Aí como escrito. Entenda uma coisa, vocês não precisam ter aparência para Deus transformar a vossa vida. Se você for ler a palavra de Deus no livro de Isaías 53, você vai entender algo muito poderoso aqui. Vou ler aqui só para terminar. Isaías 53, vou ler a partir do versículo número 1. Presta atenção. Quem deu crédito à nossa pregação e quem manifestou o braço do Senhor? Porque foi subindo como renovo perante ele, como raiz de uma terra seca, não tinha aparência nem formosura. Estão falando de Jesus. Repita. Jesus, yes. Não tinha aparência, nem formosura. Olhando para eles, nós, olhando-nos para ele, não havia boa aparência nele, para que o desejasse. Ele era desprezado, mas indigno entre os homens, homens de dor, experimentados nos trabalhos. Experimentados nos trabalhos, como condenamos os homens. Escondiam o seu rosto. Estão a dizer que Jesus era feio, não tinha aparência, porque olhando para ele, você nem desejaria ouvir. Não tinha aparência do rei. Era desprezado. A um nível que não tinha aparência, as pessoas cuspiam nele. Imaginar que feiura ele trazia no pino de mas agora se o cavalo vai embora. Até pessoas cuspiram. Irmãos, uma coisa. Vocês estão presos. Na carne. Em amém. Vosso espírito está livre. Irmãos, vocês serão testemunhos. Daquilo que Deus vai fazer na vossa vida. Vocês serão exemplo amanhã. Vocês vão sair desse lugar. Vão dar exemplo na sociedade. Não acabou nada. Nada acabou. Acabaram planos de Satanás. Na sua mente. Não cite-me. Você vai sair daqui, irmão. Deus vai te tirar desse lugar. Foi ele que eu estou dizendo aqui. Você vai testemunhar isso. E amanhã, você vai recordar. E vai vir parado aqui. A testemunha. Deus te fala. Aleluia. Alguém crê no que eu falei aqui nesse lugar? Alguém crê aqui, igreja? Há uma pessoa que eu posso recordar-vos.
E acabou 38 anos doente. Não tinha mais esperança. Ele vê que a sua vida estava totalmente acabada. No país, havia lá um tanque de água. E quando aquela água fosse mexida pelo anjo, a pessoa primeira a entrar naquela água, que fosse a primeira, logo recebia a cura. E esse tanque apareceu muita gente. Esperava pela agitação da água. Ele entrasse naquela água. Mas porque ele estava tão enfermo, ele não podia entrar naquela água. Quando Jesus chegou, amém! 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 Jesus vai ficar contigo pessoalmente. Ele quer uma coisa.
que se levante. Afirma, e diga a Deus. E já não quero ver nada. O que me separava de ti, ó Deus, era a fornicação e a adultério, era a bebedeira, era roubar, era nos prender, era insultar, era roubar. Agora quer dizer somente ser. Se haver uma pessoa que esteja aqui presente precisando de Jesus, pode levantar a sua mão e nós vamos dizer: Deus, te perdoa. Vamos fazer chegar a igreja como oferta.
sobre dinheiro. E como líderes vão saber como é, dividir para vós? Vou pedir aos jovens comigo para que possam aproximar. Amém. Amém.
então vamos abençoar o que nós trouxemos. Pastor, é coisa minha, varão. Temos aqui roupas. Alguns materiais de limpeza. Temos um pão aqui refrescamento para tomar. Orar a Deus. Passar o mugijá. Pedir a bênção de Deus. A liderança vai prosseguir com o programa. Para essa comunhão, eles que saberão como vão repartir. É que não vamos cantar sem ganhar mais. Nós vamos levantar, vamos orar a Deus. É que você me manda. Vamos orar a Deus. Minha irmã, a data vai crescer. Trago chimbra com caro a badanzisa. Vamos para casa, vamos chamar assim. Tuneza ndana kuri imbere yawe tugeze hano kuri ibikoresho bikeya byo kugira ngo bifashe bene data ariko ibyo twifuza ni ukubiherekeza kugira ngo uvuge ijambo ryawe kuri buri mutangaza muri iyi mitima y'abantu urakoze kuko uduhaye umugisha dusengera ibyo kurya n'ibyo kunywa kugira ngo uduhe umugisha mwami kandi wishyurire kugira ngo abantu babasusabe urakoze kuko mwese dusenga. Amém. Mais jovens, podiam, irmão, podiam ajudar ali, para sermos mais flexíveis. Barnabé. Como está? Graças a Deus, estou bem, senhor. Amém, graças. Vou pedir o contato. Amém, tudo bem. Depois vamos conversar, né? Irmão, vamos lá tomar. Já temos que ver. Deus me deu.
Esses irmãos aqui tinham de servir-nos. Servos. Os pastores. Lógico. Lógico. Sim. Eu não recebi. Ah. Os primeiros ao ano. Não tinha firmado contigo, eu paro de contigo. Não, não, Eu não vou pedir, eu não sei o que é que está. Ah, então sim, de casa. Eu me convido para.